A linguagem e a construção de sentido. Texto e linguagem, diferentes modos de dizer. Agora que ampliamos a noção de texto, podemos pensar na linguagem empregada no texto. A linguagem é o código essencial à concretização da comunicação, que é uma necessidade nossa humana. Linguagem é todo o sistema de signos que deve ser compartilhado pelo emissor e pelo receptor para que a comunicação venha a ocorrer. Signo, de forma sintética, é aquilo que representa algo e é utilizado em sua substituição. Um desenho e uma palavra, por exemplo, são signos. Em qualquer comunicação, temos sempre 6 elementos básicos: o emissor, o receptor, a mensagem, o canal, o código e o referente, assunto a que a mensagem se refere. Referente é assunto que a mensagem se refere. Há inúmeras formas de transmitir uma mensagem e a escolha da linguagem nunca é neutra, gente. O uso da linguagem é sempre subjetivo, uma vez que é um sujeito que faz as escolhas que resultam em determinado efeito de sentido. Olha esse daqui, ó. Ladrão. Essa figura aqui, ladrão. Há um engano. Não dá pra me ler, não. Assim, assim sim, no respeito. Corrupto, desculpe. Observamos que o personagem, se ele se ofende ao ser chamado de ladrão, pode ter certo nível de instrução e boa posição social. Ele não admite ser definido por uma palavra que julga vulgar, ladrão. Ele acha mais respeitoso ser nomeado de corrupto, que é mais bonito. O humor do texto se constrói exatamente no fato de que os dois termos são pejorativos. Ladrão e corrupto são pejorativos, faz com que a pessoa fique baixa. Mas o personagem, ele não recebe da mesma forma os dois xingamentos. Ele prefere que chame ele de corrupto. Dessa forma, a troca de uma palavra pode não alterar o significado, a ideia central, mas certamente modifica o efeito de sentido. Vamos supor que se queira fazer um elogio à beleza de uma mulher. De quantas formas podemos expressar isso, hein? Podemos, por exemplo, pronunciar qualquer um dos enunciados a seguir. Você é bonita, hein? Você é linda. Você é uma gata. Você é uma flor. Você é 10, 10. Você é pulcra. Ainda que os adjetivos sejam apresentados como sinônimos por dicionários, é nítida a diferença entre o impacto provocado por cada uma das formas. Linda indica intensidade maior que bonita. No terceiro, quarto e quinto enunciados, utiliza-se linguagem metafórica para expressar opinião. As gírias gata e 10, você é 10, envolve a situação de comunicação mais informal. E no caso de 10 por 10, de jovem no início do século XXI. No entanto, quando lemos a última frase, a impressão pode ser até um insulto. Você é pulcra. Embora a palavra pulcra signifique bela, ela não soa bem. E é muito pouco conhecida. Imagina o fracasso de uma campanha publicitária por produtos de beleza que utilizasse o slogan Você sempre pulcra. Além disso, poderíamos variar a estrutura sintática das frases, ou ainda acrescentar advérbios, como nesses exemplos. Muito linda você, hein? Que bonita! Continuamos elogiando a beleza, mas os efeitos são diferentes. Há ainda a possibilidade de que esses enunciados sejam irônicos, dependendo do contexto em que são formulados. Por isso, afirmamos que a forma como construímos os enunciados e a escolha das palavras altera a percepção da mensagem e sua interpretação. Certa vez, um jornal de São Paulo apresentou no título de uma notícia a seguinte formulação: 4 em cada 10 usuários desistem de ação anti-crack. Bergamin Júnior, Santana, 2015. O uso do verbo desistir faz com que os leitores tenham a percepção negativa do programa. Desistir. Negativo. Caso o mesmo fato fosse noticiado como 6 em cada 10 usuários de crack permanecem na ação anti-crack, a informação seria a mesma, mas a percepção dos leitores seria bastante alterada. Outro exemplo que podemos citar é o título de uma notícia em que se lia que a desaprovação a um candidato caiu. Note que ao lermos que a desaprovação de o candidato X caiu, temos uma percepção ruim do candidato, pois há duas palavras que nos remetem a sentidos negativos, o substantivo desaprovação e o verbo cair. São dois, né? Adjetivos negativos, sentidos negativos. Se lermos mais atentamente, veremos que o fato era favorável ao candidato, pois se a desaprovação caiu,
A aprovação subiu. Vamos observar também o uso de dois verbos comuns nos jornais, invadir e ocupar. Embora eles sejam considerados sinônimos, o efeito produzido por eles é bem diferente. Se o jornal diz que os estudantes ocuparam uma escola, temos uma percepção do fato bem distinta da provocada pela leitura de outro jornal, que afirma que os estudantes invadiram a escola. O verbo invadir carrega um sentido de violência, de algo fora de ordem e, portanto, passível de recriminação. Além disso, a presença de advérbios, adjetivos e demais palavras valorativas de valor também altera o efeito do sentido do texto. Imagine os seguintes títulos em um jornal: Os sem terra invadiram 100 fazendas neste ano. Os sem terra invadiram só 100 fazendas neste ano. Os sem terra invadiram 100 fazendas só neste ano. Repare que a inserção da palavra só constrói um juízo de valor para o fato. Se ela vem antes do número, temos a impressão de que o enunciador considera baixa a quantidade de fazendas invadidas. Se ela vem antes de neste ano, significa que essa quantidade foi alta, pois o número contabiliza apenas os dados desse período. A maioria dos veículos de imprensa utiliza o verbo ocupar para se referir à ação policial nos morros do Rio de Janeiro e usa o verbo invadir para as ações de movimento sem terra, que é o MST. Diferentes sentidos são construídos a partir dessa escolha. Podemos citar, para reforçar essa ideia, um texto do capítulo 11 do livro Memórias Póstumas de Brás Cubas, de Machado de Assis, 1994. Desde os 5 anos, merecedora eu, alcunha de menino diabo. E verdadeiramente não era outra coisa. Fui dos mais malignos do meu tempo. Aguto, indiscreto, traquinas e voluntarioso. Por exemplo, um dia quebrei a cabeça de uma escrava porque me negara uma colher de doce de coco que ela estava fazendo. E não contente com o malefício, deitei um punhado de cinza ao tacho. E não satisfeita da travessura, fui dizer à minha mãe que a escrava é que estragara o doce por pirraça. Eu tinha apenas 6 anos. Repare que o narrador, para destacar sua maldade, ele indica que ele tinha apenas 6 anos e já era maldoso. Ou seja, mesmo sendo uma criança de 6 anos, com pouca idade, ele foi capaz de caluniar, falar mentiras daquela escrava, a mãe dele. Assim, a forma de dizer interfere no conteúdo do que se diz. Quando interpretamos um texto, devemos também perceber como ele foi construído e qual efeito de sentido ele provoca. Devemos prestar atenção ainda no uso da linguagem conotativa, figurada, para expressar uma mensagem. Nesses casos, quando alguém compreende algo no sentido literal, ao pé da letra, a interpretação se dá de forma totalmente distorcida.